Salve, salve galerinha do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma investigação do canal Alpha, além do sobrenatural. Hoje nós voltamos naquela casa que nós íamos fazer a investigação e tivemos que sair às pressas porque assim nós identificamos um fenômeno sobrenatural muito próximo da gente. Eu passei até mal depois que a gente parou de gravar, não foi, Kalina? Foi. E já deu para vocês perceber aqui que tá chovendo muito. Começou a chover. Quando a gente chegou aqui, já, na realidade, já tava chovendo. E como nós prometemos voltar aqui para fazer o Spirit Box, nós voltamos hoje. Vamos fazer o Spirit Box. Não vamos andar ao redor da casa, porque eu confesso que tô muito, muito assustado aqui. Sim, eu já tô com muito medo, muito medo. Kalima não queria vir, eu fui o que convenci ela, porque a gente tem um compromisso com vocês. Prometemos que vinha fazer o Spirit Box. Então nós voltamos. Então eu espero que vocês entendam. A gente não vai andar ao redor da casa novamente, porque chegou muito perto da gente. A gente tá aqui de madrugada, viemos de madrugada e vamos só fazer Spirit Box. Nós vamos procurar um local que não esteja chovendo, né, no alpendre da casa, e vamos fazer Spirit Box. Tu tá com Spirit Box aí já, tá na caixinha? Sim, aqui. Pronto, então pessoal, a gente já tá esclarecendo. A galera já vai dando like aí, se inscreve quem não for inscrito, compartilha o nosso canal, que tem muita coisa boa pela frente. Dá o like, deixa o comentário, né? Isso. Que é importante. Então pessoal, vou virar a câmera aqui para a gente procurar um local coberto para fazer o Spirit Box. Pessoal, virei aqui a câmera. Bom, pessoal, a galera que assistiu o primeiro vídeo vai lembrar, né? Aqui é a casa. Nós identificamos fenômeno muito forte, sobrenatural, né? E tá aí o primeiro vídeo para vocês verem. Nós voltamos agora de madrugada. Eu vou até olhar. Chovendo bastante. Que hora é essa, Kalima? Se você estiver escutando barulho no fundo, por conta que tem umas casas próximas aqui e tá tendo festa, eu acho que é um bar ali, não sei, né? Deve estar tendo alguma comemoração. Nós passamos agora e estávamos o pessoal comemorando, mas nós íamos fazer a nossa investigação aqui. Deixa eu olhar que hora é, Kalima. Não sei, quase umas 2 horas da manhã. Cadê aqui, Kalima? Ah, pessoal, cadê aqui a hora? Ó. 1h30 da madrugada. E nós vamos procurar um lugar ali no alpendre para fazer a investigação. Aliás, o Spirit Box, né? Nós já fizemos a investigação no primeiro vídeo. E agora, hoje vamos fazer só o Spirit Box. Só o Spirit Box. E eu confesso que eu não estou aqui tranquilo, não. Eu estou muito nervoso porque eu tomei um susto muito forte no primeiro vídeo. Eu tive que parar na casa aqui próximo para tomar água. Não tava passando bem. A Kalima foi quem percebeu que eu tava meio estranho, eu tive que parar, eu acho que era minha pressão, alguma coisa que subiu ou baixou, não sei. Então pessoal, vamos lá, né, Kalima? Então a gente vai se aproximar ali do alpendre para fazer o Spirit Box. Desde já a gente já pede licença. Já pede licença. Estamos aqui com respeito, somos do bem, né? Viemos em paz. Viemos em paz. Vamos tentar... O que estiver aqui fique, né? Não nos assuste, sair, né? Não nos assuste. Nós viemos apenas fazer... Tá chovendo muito, tá chovendo muito, pessoal. Olha, muita chuva. A madrugada, muito chuva. Madrugada de chuva. Da outra vez que nós viemos, tava chovendo, mas não tava tanto assim. Mas hoje tá muita chuva mesmo. Então vamos para aquele alpendre ali, Kalima. Sim, ali. Vamos molhar. Pessoal, vocês já vão dando um like aí. Ajuda a gente. Um trabalho muito, muito complicado da gente. Mas a gente gosta de fazer o que faz. Procura fazer o melhor para vocês, né? Primeiramente, Deus nos abençoando, a gente procura fazer o melhor trabalho para os inscritos, não é isso, Kalima? A gente faz um trabalho que a gente gosta de fazer. Verdade. Com muito carinho, muito amor e dedicação. Mesmo isso. Que seja um trabalho simples, né? É. Mas é com muito amor. Muito carinho. Eu vou deixar. Você pode ficar com o Spirit Box na mão, eu vou deixar só o K2 aqui ligado. Tá aqui, ó. Já tô dando sinal. Vou deixar o K2 aqui, pessoal, porque se aproximar, ele vai dar sinal, a gente vai saber que está se aproximando. Então nós vamos cortar agora para o Spirit Box. Está chovendo muito. Vocês devem estar escutando o barulho da chuva aí. Muita chuva. Ô, Kalima. Eu estou começando. Ó, pessoal. Vocês não têm ideia da sensação. Ó, eu estou começando a sentir aquele vento gelado que eu senti no primeiro vídeo, né, Kalima?
Também. Então vamos fazer esse spirit box, porque está muito tarde. Olha o K2, hein? K2 deu sinal. Deu sinal. Pessoal, vou cortar agora pro spirit box. Fiquem ligados aí, prestem atenção no vídeo. E a gente vai cortar agora pro spirit box. Pessoal, a gente tá de volta aqui, né? Com a sessão spirit box. É muita chuva, mas nós conseguimos um lugar aqui que não tá chovendo, que é o open da casa. E vamos fazer a sessão spirit box. Mas antes disso, teve um inscrito que pediu pra gente mostrar nossos equipamentos, né? Equipamentos, isso. Então nós vamos tirar dois minutinhos do vídeo para mostrar, pessoal. Essa aqui é a minha lanterna que eu uso, né? Uma das lanternas que nós usamos, é um dos equipamentos que faz parte do canal, né? E tem a lanterna da Kalima. Tem essa aqui, ó. É. Essa lanterna. Essa é uma das lanternas. São lanternas de alta precisão que a gente providenciou pro canal. Isso. E o Spirit Box é esse aqui, ó. Esse aqui é o Spirit Box que a gente usa. O Spirit Box, ele fica dentro da minha mochila. A gente conecta a essa caixinha. E o que ele identifica, ele transmite aqui. O Spirit Box é transmitido nessa caixinha aqui, ó. Então, pessoal, esses são os principais equipamentos que a gente usa, né? E tem a minha faca que eu uso também, só que no momento não tá aqui, a gente deixou lá na moto. E tem o nosso aparelho principal, que é o detector de espíritos próximos. E esse aqui é o K2, que a gente mostrou numa live. Mas eu vou explicar para vocês o funcionamento rápido, né? Vou explicar rápido para vocês. Esse aqui é um equipamento que foi desenvolvido pelo pessoal os americanos, né? Que desenvolveram esse equipamento. Ele emite uma onda de radiofrequência. Que segundo os estudiosos que estudam o mundo paranormal, onde tem um espírito, onde tem uma entidade, essa entidade ele transmite uma energia. Então esse equipamento foi desenvolvido para identificar essa energia que o espírito transmite. Então aqui a intensidade, quanto mais perto, mais vai acender as luzes até o vermelho. Esse é o K2, é um equipamento muito usado por investigadores sobrenaturais. E realmente ele funciona. Ele só acende se tiver alguma energia sobrenatural perto dele. Energia de seres humanos, ó. Tá vendo? Não dá sinal, ó. Agora se tiver alguma energia de... Se tivesse dando sinal, a minha própria mão tava dando aqui, né? Que eu tô pegado nele. Mas esse é o K2. É um equipamento que a gente usa. Existem outros equipamentos também, né? Que é a câmera de infravermelho que a gente... vai providenciar no futuro. No momento nós ainda não temos, mas temos planos para providenciar, né? Que é aquela câmera de infravermelho que ela emite um infravermelho que identifica a silhueta da entidade, né? Então futuramente, se Deus quiser nós vamos ter esse equipamento, né? A gente depende muito da ajuda de vocês. A gente não fala ajuda financeira, mas digamos assim, vocês curtindo nossos vídeos, se inscrevendo, sempre visualizando, isso aí vai ajudar a gente. Né? Porque o YouTube ele vai entender que o nosso conteúdo é relevante e vai nos bonificar mais ainda por isso. Então, esse é o nosso trabalho. Então, não custa nada você dar um like no vídeo. Em questão de segundos, você já está nos ajudando. Então, pessoal, outro dia, em uma live, aí a gente fala mais de nossos equipamentos, né? Isso. Procura falar mais de quem criou o K2, de onde surgiu, onde foi que foi surgido, né? Nas próximas lives que a gente tá para fazer, vamos voltar a sortear alguns brindes, né, Kalima? Isso. Para os inscritos. Com certeza. Então, e novidades vem aí. Novidades. Meu Deus. Depois dos mil inscritos, isso, vem muita coisa verdade. Boa. Verdade. Então, pessoal, vai se inscrevendo aí. Quem não for inscrito, divulga aí o nosso canal. A gente tá bem pertinho dos 1000 inscritos. E esse canal é um canal jovem, não tem alguns meses, né, não tem nem 10 meses ainda, mas a gente tá cada dia crescendo mais, né? Então a gente pede a ajuda de vocês para que a gente vá cada dia mais longe. Então, pessoal, agora nós vamos parar de conversa, né? Vamos para o Spirit Box. Aqui, ó, tá chovendo um pouco ainda, mas nós vamos fazer agora o Spirit Box e vamos tentar a comunicação, né, Kalima? Então, vamos começar, né, pessoal?
Pessoal, vocês fiquem ligados aí no Spirit Box, porque o momento do Spirit Box é um momento muito importante. Porque às vezes a gente, o rádio, ele identifica alguma voz que o espírito falou que a gente não entende. Então vocês em casa, às vezes assistindo, podem entender melhor que a gente. A gente Sim. coloca a legenda, mas nem sempre a gente identifica todas as palavras, né? Mas vamos começar. Escutou? Eu estou tentando não ficar tenso, mas é meio complicado, porque a gente já teve aqui. Mas vamos fazer, Calimão Spirit Box. Boa madrugada, né? Boa madrugada. Tem algum espírito aqui? Opa! Tem algum espírito aqui que quer conversar com a gente? Nós viemos aqui com boas intenções. Viemos apenas para tentar uma comunicação. Não viemos aqui para incomodar ninguém, né? Nenhuma entidade. Opa. Opa. Oi! Quem é? Eu. Olha, você pode dizer o seu nome? Olha. Quer conversar com a gente? Nós viemos apenas conversar. Tô com aquela sensação, Calima. Também. O vento gelado, gelado. Nós viemos em paz. Você poderia dizer seu nome? Como é seu nome? Oi? Quer conversar com a gente? Nós estamos aqui em paz. Quem é você que está falando com a voz de uma senhora? É? Poderia dizer seu nome? Não? O homem disse que não. Não. Quem é você com a voz de homem? É? Tem quantos espíritos aqui? Olha. Olha, Calima. Você viu? Escuta aí. Olha. Tem quatro espíritos. Ó, Calima. Pera aí, Calima. Oi? Um barulho aqui atrás, aqui, ó. Você tá de que lado aqui, hein? Ó, K2, ó. Ó, K2, pessoal. Você tá próximo a gente, é? Você tá onde? Na casa maior ou menor? Menor. Entendi, menor. Esse equipamento aqui, ele reconhece sua presença, se você chegar perto. Pode chegar perto aqui desse equipamento aqui, do K2, onde nós estamos. Ó, barulho, ó. Barulho. Sim, tô escutando. Aquele... Quem que tá fazendo esse barulho aqui perto da gente? É você? É? Você quer conversar com a gente? Nós viemos em paz. Sobre? É sobre você viveu aqui, você era antigo dono daqui, não? E o que lhe prende aqui nessa casa aqui? O quê? Qual foi o ano que você desencarnou, que você morreu? Você lembra? Faz muito tempo que você morreu? Faz? Falou. O que é que prende você ou vocês aqui? Tem alguma coisa que prende vocês aqui? O K2, Calimó. O K2 chegou mostra... perto. Você tá chegando perto, é? Sim. A mulher falou alguma coisa aí, viu? Eu não vou... Ó, eu não vou falar aqui, que o que eu entendi, eu posso cometer algum erro, mas na edição eu vou botar a legenda. Vou escutar bem direitinho, mas eu entendi quando a mulher falou alguma coisa. Vocês estão precisando de luz?
Estou precisando de luz, de alguma ajuda, alguma oração. Vocês precisam de alguma oração para seguir o caminho de vocês? Precisam? Sim ou não? Ah, não, eu tô com uma sensação como... Quando a gente tá sendo observado, né? É, aquela mesma sensação. Mesma sensação. Oi. Pode falar. Tem quantos espíritos aqui? Tem quantos espíritos aqui? Pode falar? Pode conversar numa boa com a gente. Nós somos da paz. Tem quantos espíritos aqui? Dois. Oi? Quantos? Ali dois. Oi. Você poderia dar um sinal pra gente? Sim? Sim. Dê algum sinal? De que lado você tá? Você tá do lado... Você tá desse lado ou do lado direito ou esquerdo? Deixa eu olhar aqui atrás, cara. Uxi, o que foi isso, hein? O que foi isso, hein? Você viu? Quem fez esse barulho? Você escutou? Escutei. Foi ali. Na área. Quem é que tá aí? Lá na Casa Grande. Quem é que tá aí nessa área, nesse alpendre da Casa Grande? Pode dizer seu nome? Quem foi que fez esse barulho? Foi você? Pra nos assustar? Deixa eu ir embora. Você, a gente tá incomodando vocês aqui? Quer que a gente vá embora? Meu coração chega a estar acelerado de susto agora. Quando eu sinto essa sensação de ser... Vou pegar o K2 aqui, tá? O Kalima. Oi. Eu acho que eu entendi o que foi uma voz de mulher. Ela falou naquela hora que você perguntou, que eu perguntei o que prende ela aqui. Mas vou deixar pra edição, que a gente escuta melhor. Tem alguma coisa que prende vocês aqui? Tudo. Vocês poderiam dizer pra gente o que é? Vocês estão guardando alguma coisa aqui, hein? Nesse local? Barulho o tempo todo. Eu tô escutando barulho todo o tempo. Foi quem que fez esse barulho ali? No alpendre ali? Foi ali, ó. Foi ali, pessoal. O barulho foi ali na frente ali, ó. Ali naquele alpendre. Você quer que a gente vá embora? Se a gente estiver incomodando, a gente vai embora. Calma, eu tô com uma sensação aqui. Cadê o K2? Como é que tá? Tá tranquilo, K2. Quer conversar com a gente? Não? Não. Então a gente vai embora. Podemos ir embora? É ali, ó. Bateram. Não quer não. Quando diz assim que não quer... É ali. Você vai pra ali, Kalima. Eu não tô com uma boa impressão não de ir pra aí não. Sai. Olha, sai. Tá vendo? Vem pra cá. Ó. Tá vendo? É aí. Me arrepia todinha quando mandou sair agora. Ó o K2 na sua mão, dando vermelho. É pra gente ir embora, é? Vamos embora. É melhor a gente ir embora, pessoal. Vamos respeitar, não vamos atrapalhar. Eu acho que não adianta a gente... Tô arrepiada quando mandou sair agora. Não adianta a gente insistir, né? Vamos sair. Eu tô com aquela sensação como se estivesse sendo observado, né? A gente podemos ir embora? Vocês não querem falar alguma coisa, deixar algum recado pra alguém que tá em vida? Oi? Não sei. Não sei.
Mas pode falar, se tiver algum recado, a gente dá. Vocês querem deixar algum recado? Pode falar que a gente tem um equipamento aqui que a gente consegue identificar, escutar vocês falando. Tem algum recado que vocês querem falar ou deixar para alguém aqui? Tem algum recado? Vamos descer, vamos descer. Então a gente vai se retirar com todo respeito, viu? Nós viemos aqui apenas para conversar. Podemos ir embora? Vamos embora, vamos. Vocês querem que a gente vá embora? Oxi. O que foi isso, cara? Foi em cima, foi? Oxi. Peraí, cara. Vamos encerrar aqui. Oh, peraí. Foi um barulho ali em cima da casa. Quem foi que fez esse barulho, hein? Quem fez esse barulho? Olha, acabou. A gente pode ir embora? Oxi. Oxi. O que foi isso? Ô, Kalima, a gente vai embora já, não precisa atacar a gente não, viu? Mandaram a gente sair, mandaram sair, né? Vamos Sair. tirar lá, vamos encerrar. Pessoal, vamos encerrar aqui na frente, Kalima, a gente começou. Eu acho que não estão gostando não da gente, aqui não. Sai, Mandou sai. de novo. A gente já vai sair, viu? Podemos ir embora? Vamos encerrar aqui, né, Kalima? Ô, pessoal, olha só. A gente viemos A aqui gente já tá indo. só fazer o Spirit Box. Aqui é um lugar bastante assustador, bastante mesmo. Ó, cara, naquele dia que a gente veio, a luz da casa tava acesa, lembra? Agora tá. Olha, pessoal, a gente viu uma luz acesa dentro da casa, dava pra ver pelo telhado. Agora, não tem. Tira a lanterna aí. Tá vendo, pessoal? Tudo escuro, tudo Ó, escuro. não tem luz nenhuma. Então a gente vai encerrar a investigação por aqui, né? Olha, eu tava ali debaixo, aqui perto desse negócio aí um barulho como se bater, não sei explicar não. Sai. Olha, mandando a Vamos gente sair. embora, homem. Já vamos. Olha, Tá pessoal, mandando sair o tempo todo. a gente pede que vocês dê o like aí no vídeo. A gente já tá indo, tá? Nós já vamos embora, já vamos Tá finalizar, viu? expulsando, mandando sair. Mandando a gente embora. A gente vai ficando por aqui, mais um vídeo. Como a gente prometeu, voltamos, fizemos o Spirit Box. Mas não vamos ficar mais porque a gente respeita. E já foi falado aqui no Spirit Box que quer que a gente vá embora. Então nós vamos, né, Kalimã? Vamos embora, com todo respeito. Fiquem em paz, Fiquem em sigam o paz. caminho de vocês. Vocês não fazem parte mais desse mundo. Isso. Não. Eu vou. E o que a gente encontrou aqui, ouvi. O quê, Você o quê? viu? Eu vou encerrar aqui o Você Spirit viu Box. Peraí. algo passando Olha. um vulto Pode preto ligar, ali? Kalimã. Eu já desliguei aqui o Spirit Box, já desliguei. Estou toda arrepiada. Ô, Vamos pessoal, embora. a gente vai encerrar a investigação aqui, porque já tá muito tarde. Deixa eu ver o horário aqui, Kalima. Que hora é essa? Olha, 5 para as 2 da manhã já. E Vamos tem muita lama na estrada. Pessoal, vem pra cá, Kalima, pra gente encerrar. Pessoal, a gente fica por aqui, viu? Dá o like aí no vídeo, se inscreve, compartilha, Deixa o seu deixa seu comentário. like. Essa é mais uma investigação que nós viemos aqui nesse local. É o segundo vídeo. Quem quiser entender a investigação inteira, vai lá no primeiro vídeo, assiste. Nós voltamos agora aqui de madrugada para fazer o Spirit Box. Identificamos. E na edição aí nós vamos botar a legenda para vocês entender tudo, né, Kalina? É. Não é isso? Então vamos ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Se o sim, o bom Deus quiser e permitir, Com e vai certeza. permitir, com fé Permite, em com fé em Deus. Deus. Tchau, tchau. Esse é o canal Alfa, Alfa, além além do. do sobrenatural, Indo. indo onde vocês não têm Pode ir. coragem nem podem ir. É. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Kalina. Poxa, Bora embora. tu viu ali? Ali, ó. Não, Eu vi ali. tá bom, Ali, já vi pessoal, um olha. vulto. Foi Vamos embora. eu vi um vulto mesmo ali. Eu Vamos, juro a você. ok. Vamos embora, vamos embora. Pessoal, a gente vai encerrar por Tchau, tchau, aqui. galera. Viu? Até Tô o próximo suportando vídeo. não mais ficar mexido. Eu também não tô bem, não. Vamos encerrar por aqui. Valeu e Tchau, até o valeu. próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Valeu, tchau. Muita lama. Vamos embora.